aqui, velho. Pegadinha de sábio. Abre essa merda, velho. Não é. Tá, e vinho e tudo. Vinho, vinho, vinho. Agora tá vindo o vinho. Não, não, vou acordar. Não é, não é, não é, não é. Não é, não é, não é, não é. Não, vem cá, explica direito. Explica direito, pra mim não é, não é, não é, não é. É. Ninguém tá. Vamos fazer mais informações para que possamos ser mais caros. Obrigado pelo interesse, vamos com tudo. Entra aí, Igor. Tá aberto, tá aberto, aberto, aberto. Tá aberto, tá aberto. Não tá aberto. Tá sim. Tá não. Elas estão chorando. Vai lá, merda. Vai lá, meu. Ajuda o Manu, porra. Emanuel, bom dia. Finalmente está aprovado o cachorro grande como show de abertura em Porto Alegre. A apresentação será dia 2 de março. Às 19 horas. Apresentação de 45 minutos. As condições são as por você propostas no e-mail abaixo. Peço, por favor, me enviar Raider e demais informações para que possamos formalizar isto. Obrigado pelo interesse e vamos com tudo. Abraços! Rolling Stones! Rolling Stones! Rolling Stones! Rolling Stones! Rolling Stones! Abraços, Mick Jagger. Tio, nós estamos aqui em Sobradinho, acabamos de saber que nós vamos abrir o show dos Rolling Stones. O que que tu achou? Em primeiro lugar, eu digo assim, mas bate. Mas bate! Que beleza, uma que beleza, coisa assim, fantástica, uma entendeu? Coisa sensacional, né, tio? O que que achou? Tu avisa a galera aí, o pessoal da internet, por favor, vamos divulgar aqui, é de Sobradinho. É. No Cucuruto da Serra do Rio Grande do Sul. É, aqui, ó. Isso aqui é a terra onde esse rapaz deixou o umbigo grudado aqui. Ele não consegue ficar muito tempo distante daqui. Não consigo, tio, aqui. Eu não tinha lugar melhor pra me saber de uma notícia dessa que nós vamos abrir o show dos Rolling Stones em Porto Alegre. Isso aí vai ser um sucesso total, viu? E outra coisa... Tá louco! O cachorro grande, o grosso, já tá no auge da coisa. Tá no não, céu. Agora com o Mick Jagger lá, nós estamos mais no auge ainda. Olha a janela que abre. Isso aí é um... Como é que se chama? É um... É um clarão no céu. Que isso, realmente. Meu sucesso pra vocês, Marcelinho. Muito obrigado. Da Cachorro Grande aí, ó. Eu vou dizer outra palavra sem ofender ninguém. Mas bah. Mas bah. When you're in Australia, yeah. You look into that sea of faces, you will see people of our generation. Might. Depends. And what you were getting into when you joined the Stones, and had you known, would you have joined? When I was asked to turn up the road to rehearse. Even me, but I have no musicality and I can't hold a note. Well, they weren't in the right place at the right time then. I was. How do you get it going? What is it, a phone call? Fax? Threats. Threats and disappointment, but actually, to tell the truth, it's a matter that you feel it. I mean, you start to feel an itch going, I say, okay, let's scratch it.